¿Qué tal? ¿Cómo están? Buen día, Marco Escobar por acá. Hoy, buen día, Marco Escobar de The Sport. Hoy, Ricardo, Paulo. ¿Cómo está Diego Valdés? Ricardo, ¿cómo está o Diego Valdés? O que, que ele tem e vocês poderão usar ele até o último jogo da fase de grupos? E Paulo, como chega o grupo após a primeira partida? Foi empate. Como vocês analisam essa estreia contra o Peru? Obrigado. Bom, bom dia. Bom, para essa partida e para o jogo contra o Canadá, vamos avaliar. Para essa partida daqui, não vai estar. Ele está com uma lesão muscular. Mas a ideia é tentar avaliar ele dia a dia. Para essa partida daqui, não. E é dúvida para a outra. Iremos vendo como é que vai evoluindo, mas pelo momento, não. Bom dia. Bom, bom dia. Sobre a pergunta, eu acho que a análise que a gente faz é que foi uma estreia com nervos, mas eu acho que a gente fez uma boa partida. Acho que não estivemos mal, obviamente queremos melhorar e esperamos fazer da melhor maneira na próxima partida. Ricardo, bom dia. José Maria del Pino para Tele 13 ao vivo. O Darío Osorio, como você viu ele na partida anterior? Sabemos que a torcida não reagiu muito bem com ele pelo desempenho durante o jogo. Agora você já descartou, já excluiu o Diego Valdés para amanhã. Vai ser substituído pelo Osorio, pelo Echeverría? É sobre a questão anímica, moral que o Osorio tem. Como é que você vê ele para essa partida contra a Argentina? Bom, na sua última partida, ele não conseguiu jogar lá na Dinamarca, então estava com uma lesão que estava totalmente recuperado. E, bom, ele trabalhou muito para estar da melhor maneira. Eu vou confirmar os 11 amanhã, mas, bom, todos confiamos nas grandes condições que ele tem. Então, depende dele, especialmente. Eu acho que as pessoas não têm problema com ele, nem com ninguém. Há muitas expectativas nele, confiamos muito na sua capacidade. O elenco sabe do seu potencial, do potencial dele. Então, acho que vai depender dele, mas ele está muito bem. Trabalhou muito bem, então tem grandes possibilidades de estar amanhã. Paulo, bom dia, da Paramount. A pergunta é, você está fazendo uma boa campanha como River na Argentina, você é um dos jogadores mais destacados, você teve a possibilidade de ir para a Europa, mas você ficou no River. E você é um dos fixos, dos zagueiros do River. E aqui no Chile também, você trabalhou com o Medel e com outros jogadores aqui no Chile também. Então, o quanto impacta em você essas substituições como zagueiro, mas você acha que lugar e como é que impacta em você? Bom, sobre o River, eu me sinto bem. Se reflete também no jogo. E sobre a dupla de zagueiros, para mim, tanto faz. O jogador da seleção tem que estar preparado para jogar com quem for. Para mim e para qualquer companheiro, tanto faz. E como que você falou sobre o Gary Medel, bom, obviamente que para nós ele sempre foi importante, neste momento ele não está e temos que substituir o que ele deixou. Obviamente ele foi uma parte importante da seleção, ele ganhou duas Copas Américas
E bom, continuaremos trabalhando da melhor maneira para deixar o que ele deixou bem, porque ele foi uma parte importante dessa seleção. Bom dia, Ricardo, Paulo, estamos ao vivo para a ADN e para o país todo, aqui na esquerda. A pergunta tem a ver com Igor Dyshnovsky, que também apresentou algum desconforto físico ontem. Ele está para jogar? Vocês estão duvidando? E tem algum tipo de dispositivo para neutralizar o Messi, como algum especialista aí na zona, alguma maneira para neutralizar ele? E para o Paulo, o quão especial é para você jogar contra a Argentina? Porque é vitrine, sabe? E você é titular indiscutido no River Plate. Eu acho que todos os jogadores estão bem para amanhã. Mas, bom, sempre é bom esperar, sabe? O esforço da partida, tudo que significa estreia, mas também muitas horas de avião. E aí a gente chegou bem tarde também, então temos a recuperação dos jogadores e por isso que se espera até o último momento para ver se tem algum desconforto, se está todo mundo em condições. Então, nós achamos que todos estarão em condições. Então, no caso do Igor Dyshnovsky, eu acho que não vai ter problema nenhum para chegar em ótimas condições para a partida. Sobre o Messi, bom, logicamente, temos que tentar nos cuidar, né, com ele. Todo mundo sabe da importância que ele tem. Em geral, a gente não faz marca pessoal, mas, bom, teremos que tentar marcar ele. Bom, para mim é importante jogar contra a Argentina, é especial. Obviamente, há jogadores que foram os meus companheiros que hoje estão na seleção, como o Julián, o Franco, Ezequiel Palacios, por nomear alguns. E sempre é uma grande vitrine jogar contra essas seleções. Obviamente, a Argentina, última campeã do mundo, então vai ser uma partida bem especial para mim. Oi, BioBio Rádio. Ricardo, você está pensando numa mudança de esquema? E você sempre apoia os jogadores e vai fazer as substituições que forem necessárias, considerando as lesões. Então, como é que você vai gerir isso contra a Argentina? E, Paulo, na pequena área, e de fato hoje é o aniversário do Messi, mas tem pessoas falando que o Messi já não é o mesmo. O que você acha dele, do seu momento, e como que vocês vão, de alguma maneira, parar ele? Bom, como eu falei, amanhã eu vou confirmar o elenco após a prática de hoje. E aí vai ser definitivo. E eu vou esperar até o último momento para ver se eu vou introduzir alguma substituição, mudança ou não. Eu vou esperar como eles estão respondendo e eu não imagino grandes mudanças, né, em substituições, mas sempre existe a possibilidade. Então, vamos esperar até o último momento para decidir. Bom, sobre o Messi, eu acho que o Messi é Messi, sabe? É bem difícil analisar um jogador tão importante. É um dos melhores do mundo. E, bom, é difícil, o seu jogo é impossível de predizer, então, mesmo com a idade, é bem difícil marcar esse tipo de jogador. E para nós é especial, para os jogadores mais novos, enfrentar esse jogador é forte, né? Um dos mais importantes jogadores do mundo, então vai ser bem especial. Fernando Assis, da Disport Rádio. Ricardo, com o passo do tempo, essa sensação de enfrentar a Argentina, você perdeu, você já enfrentou com a Argentina, e agora é especial?
no comando da seleção do Chile e perguntaram sobre o Messi, mas eu vou perguntar sobre o companheiro dele. Você conhece o Julián Álvarez e para você, conhecendo ele, Paulo, é mais fácil de marcar que como o Lautaro? Bom, sempre é especial. Enfrentar a Argentina não é a mesma coisa que com outras seleções, sabe? Além da importância da Argentina e o que representa, para mim, sempre é especial. Não são partidas comuns. Então, eu vivencio com intensidade, totalmente focado na seleção do Chile, mas sim, são partidas especiais. Oi, boa tarde. Ah, só um segundo. Sobre o Julián, mesmo que eu conheça ele, obviamente, ele é um jogador maravilhoso e está num grande clube como o Manchester City. E, bom, ele já melhorou suas qualidades, conseguiu somar ainda mais habilidades. Então, vai ser um duelo especial com ele. Oi, boa tarde, Gustavo Huerta, da Mega. Ótimo. Ricardo, você falou da recuperação física dos jogadores, mas na questão moral, anímica, após a partida, os jogadores da seleção chilena estavam um pouco frustrados porque o rendimento não foi o melhor e eles foram bem autocríticos. E vocês esperavam a vitória, né? Então, a diferença de outros momentos que estavam mais contentes. Então, na questão moral, anímica, como que está o elenco após o empate? E, Paulo, a imprensa argentina fala que você é um dos melhores zagueiros faz muito tempo. Então, você está pensando em ir embora? Você gostaria de ir e jogar no futebol europeu, considerando a sua regularidade? Eu vejo os jogadores muito bem. Para além de que, após a partida, a gente tivesse querido começar na Copa com vitória, não foi possível. Peru é complicado. E está com bons resultados em geral nas Copas, então sempre são complicados os começos, mas moralmente, animicamente, além do que você percebeu sobre a moral dos jogadores, que logicamente não era o que a gente estava buscando, bom, eles estão totalmente recuperados e se eu tiver que falar sobre o que a gente vê nos treinos e como foi a recuperação, é muito boa. Então, é o ideal para enfrentar um time como a Argentina. Eu acho que não é o momento agora para falar do mercado de transferências, mas em algum momento eu gostaria muito de jogar na Europa. É um sonho para todos, né? Mas não houve ofertas, ou pelo que aconteceu ultimamente. Ninguém me comprou porque no River não querem, né? É só compra. Sempre com a ilusão de estar num grande time europeu, mas obviamente estou muito feliz no River. Oi, David, para o Rádio Futuro, oi, Paulo também. Que tipo de partida vocês imaginam na questão futebolística, sabendo que é o campeão do mundo? E para o Paulo também, como você imagina, né, uma partida difícil, além do resultado importante, né, para classificar? Eu imagino uma partida com a Argentina com a iniciativa, mas o Chile também. Essa é a característica que nós temos, ou pelo menos é o que eu gosto, sabe? Que o Chile possa assumir o protagonismo dentro do campo.
Mas imagina também uma Argentina agressiva, como eles sempre são. Então, estaremos obrigados a estar muito focados, muito ligados também, como que tem a ver com a defesa, e nos obriga também, e acho que é importante, desenvolver o nosso jogo. E especialmente encontrar como essa ideia de jogar cada partida para além das estratégias que poder ter, o mais importante que a gente está procurando nesse momento é consolidar uma ideia, uma maneira de jogar e de enfrentar esse tipo de partidas, porque o que vem logo após na eliminatória é um calendário onde você tem que sair dessa Copa com uma base mais sólida, uma percepção dos jogadores e nossa também, do que a gente realmente quer no campo de jogo. Eu também. Tentaremos levar a nossa ideia de jogo para o gramado. A Argentina é um rival bem difícil, mas como falei, tentaremos fazer o nosso jogo para complicar eles também. Ricardo, Paulo aqui, bom dia, Deportes em Agricultura para o Chile. Ricardo, vocês analisaram a partida contra o Peru? O que aconteceu com o time? Com certeza você já assistiu o jogo mais de uma vez. Você sente que o time ficou sem reação, a pressão jogou em contra, porque o Chile, com você, tinha tido boas partidas contra a Albânia, a França e o Paraguai. E para Paulo, você assinaria um empate contra a Argentina, sabendo que é campeão do mundo? Eu sinto que o Chile fez um bom primeiro tempo. Sendo a estreia na Copa, eu acho que o primeiro tempo foi semelhante ao que estávamos fazendo. E no segundo tempo, o Peru ajustou melhor as marcas. Porém, a gente foi imprecisa e na leitura do jogo, não fomos precisos sobre o que tínhamos que fazer para superar o que Peru apresentou no campo. Porém, para além de que não foi o que a gente pensava que podia desenvolver no gramado, o time sempre tentou, sempre foi para cima, para adiante, sempre tivemos a ideia clara de vencer, mas ficamos um pouco atrapalhados na questão da clareza nos últimos metros e na elaboração do jogo. Tomara que a gente possa melhorar nesse aspecto, porque, bom, é a ideia. Então, eu acho que, além dessa análise que eu faço, o fato de estrear e somar nesse tipo de torneios é importante pelo simples fato de que são só 3 partidas. Então, para além do que nós queríamos, que era a vitória, que não foi a nossa melhor produção, eu não fico preocupado com o futuro. Assinar um empate, me conformar com um empate, não. Os jogos têm que ser jogados. Nós queremos sair para vencer e esperamos que o resultado seja favorável para nós e não para a Argentina. Então, eu não assino nada. Os resultados se verão no gramado. Bom dia, Diego Macei, de La Nación, Buenos Aires. Ricardo, sobre o que perguntou o Fernando antes, o especial que deve ser para você enfrentar a Argentina, você já está acostumado com isso, mas eu queria saber como é que você faz para se focar e se isolar da família, dos amigos, das mensagens, os torpedos, qualquer mensagem que você puder receber sobre a Argentina e enfrentar a Argentina. E para o Paulo, queria perguntar se você fala com as outras referências daquela partida que se jogou aqui, quando o Chile venceu na final acima da Argentina. Isso aí está presente e poderia impactar na psicologia?
Bom, primeiro, no dia do jogo, eu nem vejo o celular. Eles sabem, então, nenhum tipo de torpedo, nem zap, eu só vejo após a partida. Mas como você fala, obviamente, tenho muitos amigos da minha vida inteira, minha família, mas a minha família vem com a camisa do Chile no estádio, sabe? Eles... Não cambia nada el ser argentinos, vamos a ser argentinos. Não muda para eles ser argentinos, nós seremos argentinos durante a vida toda. Nossa nacionalidade se leva no sangue. Porém, hoje em dia, eles só querem que as coisas deem certo para nós. E eu estou totalmente focado nesta seleção, porque sou profissional e eu dou o máximo. E eu, como profissional, sempre trabalhei dessa maneira. Então, bom... Mas isso não significa que não seja especial e que não seja uma partida, como você falou, sabe? Então, isso é tudo que eu tenho para dizer. Obviamente, se fala disso, é uma lembrança linda da seleção, mas todas as partidas são diferentes. Amanhã temos que jogar e aí se verá o resultado, como falei, dentro do campo. Ricardo, faz um tempo se debate sobre a posição do Alexis e alguns movimentos que poderiam gerar aí falta de ordem. Você concorda com esse debate? E o que você está pedindo para ele nessa posição específica? Bom, desordem não houve até agora. Eles perceberam nesta partida, mas eu não percebi em nenhuma partida, pelo menos a partida que eu comando a seleção. Então, ele é um jogador que tem a característica que precisa estar em contato com a bola e que tem uma característica abrangente em tudo que deve com o ataque. Não tem uma posição fixa. E, bom, logicamente, uma coisa quando o Chile está com a bola e outra coisa quando o Chile está sem a bola. Aí todo mundo, o time todo, tenta se localizar, porque ele tem uma missão tática quando estamos sem a bola e tem liberdade pelo tipo do jogo que ele tem, em as características dele, quando o Chile está com a posse de bola. Então, eu não vejo, eu não percebo desordem. Mas, logicamente, bom, não só dele, mas do time em geral, não foi a melhor partida. Então, nos leva a ver e analisar. Mesmo passaram já 4 partidas, eu acho que a cada vez estamos num estágio de ir nos conhecendo mais profundamente para ajustar e corrigir o que for necessário. Adrián Desparsoteo, da Televisa. Sobre o nível da Copa, as partidas estão bem acirradas. Talvez a Bolívia foi o que menos conseguiu competir. Mas você sentiu que a distância entre adversários da CONCACAF e a CONMEBOL ficaram reduzidas ao longo dos últimos anos? E como vocês sentiram o gramado do estádio MetLife? Bom, como esse tipo de competições, para que vocês saibam, em geral, os treinadores não conseguimos assistir todos os jogos, porque no caso, bom, eu não posso falar em termos gerais, mas imagino que acontece com a maioria deles, porque a análise que a gente faz da sua própria seleção, o rendimento individual e coletivo do time, somando a análise do adversário e a análise do próximo adversário, é uma percepção muito superficial que nós temos das partidas que vão acontecendo nos diferentes grupos. Nós vamos analisando o nosso grupo, os nossos adversários. Então, eu não poderia dizer do que eu estou vendo, porque são resumos, não são as partidas como você deveria ver para analisar. A análise mais profunda é do nosso próprio grupo. Imagino que acontece com todos. E sobre as seleções da América Central, acho que são fortes, que agora a questão é mais parelha.
de dizer quem é mais forte do que o outro. Eu acho que são seleções complicadas. Ontem, o Panamá, pelo que eu consegui assistir, esteve perto de empatar a partida. Acabou 3-1, acho, mas, em definitiva, pela eficácia do Uruguai, foi assim, mas em algum momento passou mal. Então, são seleções fortes. Eu não acho que tenha superioridade de alguma ou outra em particular. Obviamente, a América do Sul tem duas ou três potências mundiais, campeões do mundo, que, logicamente, nas análises, sempre se vêem como candidatos. Ou uno imagina que serão protagonistas, né, nesse cenário de ganhar títulos quando eles estão presentes. Mas está muito mais igualado o nível das seleções nos diferentes continentes. Oi, Ricardo, Paulo, Valentina Hueto, para TNT Sports Chile. Ricardo, você conhece o Lionel Scaloni? Vocês já se enfrentaram? Qual é a relação que tem com ele? E Paulo, na partida contra o Peru, tinha muita torcida do Peru no estádio. Amanhã se espera muitos argentinos. Você acha que isso poderia influir na pressão, considerando que na partida com o Peru vocês tiveram um pouco de ansiedade e nervos pela estreia? Poderia jogar contra? Não conheço ele, as vezes que a gente se enfrentou, tudo bem. Não tenho um relacionamento com ele, mas um grande respeito e, especialmente, muito respeito pelo que ele conseguiu na seleção, que foi excelente até o momento. Então, é só isso. Sempre a gente que se vê, se abraça antes do jogo, no momento que entramos no campo, mas aí não tenho relação com ele. É só colegas. E sobre a outra pergunta, me disseram, ou me perguntaram sobre o gramado. O gramado, os gramados em geral, não são os melhores cenários, além da intenção, mas eu vejo que muitos estão com problemas e que esses problemas aparecem na maioria das partidas. Segundo o que me comentaram, o gramado está seco, dimensões pequenas. E, bom, logicamente, talvez tenha alguns um pouco de gramado que está com desnivel, ou desnível, porque eles têm outro tipo de jogos ou esportes que se jogam aí, né? Então, a bola não está no melhor momento, talvez, mas nós acomodando. Bom, sobre a torcida, obviamente a torcida é importante para nós. Ajuda, né, para as partidas. Eles ajudam com a garra. Mas, bom, esperaremos fazer o melhor possível com as pessoas que estão aqui, aquelas que estão nos apoiando. Obviamente, para nós é importante seu apoio, o apoio deles, e esperamos devolver esse carinho que eles dão dentro do campo. Bom dia, Augusto Raguijar, de Canal 12 do Chubut, e FM del Viento. O Ricardo tem muitos amigos lá, com certeza. Uma pergunta para os dois, retomando a pergunta anterior. Careca analisou a Argentina após a partida contra o Canadá e mudou a sua percepção após essa partida, considerando os erros ou virtudes que a Argentina já mostrou nos primeiros 90 minutos. Isso aí mudaria alguma coisa no Chile? E a mesma coisa para o Paulo, sobre o jogo que mostrou a Argentina, o adversário para amanhã. Bom, Scaloni faz mudanças de uma partida a outra, então vamos esperar a escalação final deles para ver quais serão as suas substituições. Foi uma partida na qual a Argentina começou bem e logo após o Canadá criou também as suas situações de gol, mas acabou ganhando e justificando o resultado com a eficiência da Argentina. Especialmente a Argentina é muito eficiente na hora de atacar. Então, eu acho que eles têm aí
lo sostienen, lo van sosteniendo en rendimiento. O que conseguiram no começo desse processo em termos de eficácia, solidez, eles se mantêm, né? Tudo que se vê deles. Também ele, o que eles falam, o que eles fazem, estão unidos dentro do campo, se percebe isso, sabe? Não se percebe nenhum tipo de problema neles, né? Essa é a percepção que eu tenho lá de fora. Muito obrigado. Tá? Acabou. Acabou o jogo. Você quer continuar? Não, tchau, tchau.